Boa noite a todos. Um bom dia entrevista. Hoje recebe o novo secretário de Desenvolvimento Econômico de Erechim, o vereador Emerson Schelsky, que considerará, nessa data que estamos gravando essa entrevista, dia 5, a primeira entrevista como secretário do município de Erechim. Boa noite, Emerson. É um prazer recebê-lo. Boa noite, Salos. Boa noite a todo o grupo Bom Dia. Quero dizer que é um prazer enorme estar aqui. E, realmente, a primeira entrevista como secretário de Desenvolvimento Econômico, assumi na segunda-feira, dia 13 de janeiro, e é um prazer imenso estar aqui conversando contigo e passando, esclarecendo as dúvidas para a população, a comunidade que está nos assistindo. Pois é, eu acho que, primeiro, claro, o senhor tem um contingente expressivo de eleitores, apoiadores, tanto é que fez 1.026 votos no pleito de 2020, né, tendo aumentado a votação em relação à eleição de 2016, quando o senhor havia feito 983 votos. Um dos poucos vereadores que aumentou a votação, indicando que o teu trabalho foi, de certa forma, reconhecido, né? Mas tem muita gente também que não conhece o Emerson. Eu gostaria que o senhor fizesse uma breve explanação. Quem que é Emerson Schelsky? O senhor é natural de onde? É de Erechim? Qual que é a tua formação? Tem trabalhado antes de chegar à Câmara e agora à Secretaria? Em que áreas, por favor? Ótima pergunta mesmo, Salos, que é sempre bom também a gente esclarecer para as pessoas, né? Então, meu nome é Emerson Schelsky, sou engenheiro mecânico, né, formado pela URI Campus de Erechim. Sou natural de Erechim, venho então do setor privado, tenho experiência no setor privado. No ano de 2007 iniciei o Senai, então o que acontece? Fazia Senai meio turno trabalhava na empresa. A partir de 2009, então, eu venho com atuação no setor privado, que é na empresa Plax Metal, que a maioria das pessoas sabem que eu trabalhei lá até o dia 30 de dezembro de 2021, onde eu pedi demissão, então, para assumir esse desafio na secretaria. Tenho também o estágio, quando eu estava concluindo a graduação de engenharia mecânica, então, eu tenho também 6 meses de experiência fora do país. Eu morei 6 meses na Alemanha, onde eu fiz esse meu estágio na parte de engenharia mecânica, na parte mais especificamente da solda. Também eu tenho uma especialização, que é uma especialização na área de gestão, também na Universidade, na URI Campus de Erechim, uma especialização na área de gestão, mais na gestão Lean, gestão de pessoas. 2016 foi a primeira vez que eu concorri a vereador, eu tenho 2 mandatos como vereador. A primeira vez, então, que eu concorri em 2016, eu fiz 983 votos. Fiz um mandato muito atuante, com reuniões nos bairros, reuniões nos nossos distritos aqui, sempre fazendo aquela intermediação entre comunidade, legislativo e executivo. Então, graças a esse trabalho, alguns projetos de lei, que em 2020 fui à reeleição e consegui também uma eleição que todo mundo sabe, né? A eleição em si só de vereador é uma das mais, se não a mais difícil, uma das mais difíceis que se tem. Ainda em 2020, infelizmente, nós estávamos no auge da pandemia. Se analisarmos, Salos, os índices de abstenções, de pessoas que não foram votar, foram índices muito grandes, né? Mesmo assim, consegui, então, aumentar ainda a votação comparado com 2016. Então, isso mostra que o nosso trabalho é um trabalho muito sério, de diálogo com as pessoas, de muita celeridade e muita transparência. E por que agora o senhor decidiu aceitar o convite e assumir a Secretaria de Desenvolvimento Econômico? Salos, o que acontece? No ano de 2021, nós tivemos várias conversas, especialmente com o secretário Marmentini, com o prefeito Polis, o vice-prefeito Flávio, eu mais o Carlinhos Magrão, o Wallace Soares, e foi nós fomos analisando que o PSDB, juntamente com o governo, MDB, PSB, mais especificamente o governo, nós temos as ideias muito, muito parecidas. Mesmo que na eleição anterior tenham disputado. Exato. Né, contra, vocês estavam apoiando o Lando, exato, né? O PSDB não estava junto com a chapa que foi a vencedora das eleições, estava apoiando a chapa que era composta
PDT, Marcos Lando e o vice João Brusque. Porém, iniciou a atual legislatura, tanto do executivo quanto do legislativo, e as nossas ideias se aproximaram. Por exemplo, nós somos favoráveis às PPPs, projetos de iluminação pública, à Escola Barão, contratação de professores, enfim, os projetos muito semelhantes, e foi criada essa parceria. Então, chegou-se ao entendimento que viria, através dos acordos, das conversas que nós fizemos, que ficaria disponível para o PSDB a Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Aceitei pelo fato, o que acontece, Salos? É uma experiência nova, tanto para mim, pessoal, quanto profissionalmente também. O legislativo, a gente tem sempre o poder e o respaldo de fazer os encaminhamentos, seja da Secretaria de Obras, Saúde, Agricultura, e no Poder Executivo tu tem a função de executar. E essa experiência é uma experiência que eu não tenho ainda, né? Então, vou começar a adquirir a partir de agora. E, com certeza, é um momento novo, um momento desafiador. 2022 tende a ser muito favorável à questão da economia. Ainda temos essas questões do Covid, as questões das novas variantes, mas é um desafio novo e eu aceitei encarar esse desafio com todo o respaldo do prefeito Polis, do vice-prefeito Flávio Tirello, para juntos nós desenvolvermos ainda mais a economia do município de Erechim. A gente já entra na questão dos seus projetos para a secretaria, apenas para resolver isso. O senhor disse que tem respaldo do Polis e do Flávio, prefeitos e vices de Erechim. Prefeito e vice. Todo o governo. Mas do PSDB também tem respaldo? Sim, do PSDB também tem respaldo. Tanto que assim, nós temos os três vereadores, todos foram favoráveis à minha ida, fizemos... Até o Carlinhos Magrão? O Carlinhos Magrão também foi favorável. O Carlinhos Magrão, o que acontece, Salos? Podemos entrar, então, no como que foi essa definição do PSDB ingressar ou não no governo, né? O estatuto do PSDB é bem claro. Quem tem direito a decisões políticas de voto é as pessoas que fazem parte do diretório, tá? E o que acontece? O diretório é composto por 15 pessoas. Como que foi escolhido essas 15 pessoas? Porque muitos podem falar assim, o Chelsky que montou o diretório do jeito que ele quis. Não, deixei bem claro... Até porque o senhor é o presidente do partido. Sou o presidente do partido. Deixei bem claro isso na reunião e volto aqui a afirmar. 15 pessoas, foi pensado assim, quem que faz parte do diretório? Eu fui escolhido presidente, daí tem o vice-presidente, que é o vereador Wallace Soares, Carlinhos Magrão também é o primeiro secretário, o Alan Festugato, que era o presidente anterior, é o tesoureiro atual, mais a Cleide, e mais uma mulher também. Então, 6 pessoas do executivo e mais as pessoas do diretório. Então, foi convidado também para fazer parte as pessoas que eram lideranças anteriores que não quiseram participar por posição delas. E também foi chamado quem que ficou como suplente de vereador, então foi feita uma composição assim, bem plural. Quando chegou a decisão, foi passado tudo ao longo do ano, foi sempre explanado que tem essas as conversas, coisas. Quando chegou na hora da decisão, foi se convocado o diretório, de 15 pessoas, 11 compareceram, 9 votos foram favoráveis ao ingresso. Então, uma decisão bem democrática, onde a maioria vence. Perfeito. Então, superada essa discussão interna, que eu acho que é salutar para a política, né? O senhor foi o nome indicado, assumiu, eu tive o privilégio de participar da sua posse, aliás, a sua manifestação foi muito coerente, como o senhor mostra ser, né? E agora, olhando para frente, quais são os principais desafios, quais as principais metas de imediato? A gente sabe que o período de transição entre o secretário interino Flávio e o senhor foi breve, mas deu para conversar, enfim, em alguns momentos. O que o senhor pensa em desenvolver? Qual é a cara que o senhor pensa em dar para a Secretaria de Desenvolvimento de Erechim e quais os principais projetos? Isso aí, Salos, agradeço que esteve lá presente na minha posse, tá? Então, daqui para frente, o que nós pensamos? A secretaria ela tem vários projetos em andamento. Nessa transição com o vice-prefeito Flávio, foi muito tranquilo, ele conseguiu já me passar uma boa parte dos dados, enfim, para nós coletar. Quando eu preciso alguma coisa, essa semana aqui também entro em contato com ele, ele esteve já na secretaria. Então, assim, uma conversa muito boa e é o que vai se manter ao longo do tempo, né? Bem tranquilo quanto a isso. O que nós estamos pensando?
Tem projeto da infraestrutura do Distrito da Vidzorsk que já está em andamento. Então, qual que é o próximo passo? O próximo passo é nos dar agilidade na formatação do edital para chamamento dessas empresas. Tá? Para quando? Não temos uma data bem específica, mas eu quero finalizar isso em fevereiro, assim, já quero tentar colocar esse edital para publicação. Serão 39 empresas a serem dispostas no distrito? A princípio, 39 empresas que podem se instalar lá. Então, gerando mais de 2 mil novos empregos, né, Salos? Essa que é a meta que se trabalha. Tem também infraestrutura, vamos para a parte de infraestrutura, questão também do novo trevo do distrito. Então, já o quê? Já está em andamento, então, está se fazendo o corredor de desenvolvimento lá, está se pensando, então, já no trevo, tem algumas rochas lá que tem que... procedimento de detonação, então, está se pensando nisso. Também, nesse primeiro trimestre, a ideia é colocar em publicação esse edital do trevo também. Então, na parte de infraestrutura é isso. Está se pensando também numa nova área adquirida para pequenas e médias empresas. É possível que a Seara seja próxima ao distrito da Vidzorsk ou não? É possível sim. Tem umas avaliações, aí assim que se terminar as avaliações, vamos sentar com o prefeito Polis, o vice-prefeito Flávio e definir isso aí. Mas tem grande possibilidade que seja próximo também. E esse perfil, então, por exemplo, o da Vidzorsk vai ser para médias e grandes empresas. Esse novo distrito para pequenas? Pequenas e médias. Pequenas e quantos médias. Quantos terrenos, gente? Tem ideia já? Não tem uma base para te passar assim, Salos. Tudo depende de quanto que vai ser a área, e daí vamos analisar de quantos mil metros quadrados que vai ser cada lote. Então, você tem que, nos próximos dias, aí fazer uma reunião para ter se a área define mais ou menos quantos lotes vai ser. Então, tem esses projetos grandes em andamento, vai ter a parte da incubadora também, parte do turismo, que já envolve a parte do incubador, tem a parte do turismo que vai vir junto para a secretaria. Dia 19 de janeiro, o turismo sai da esporte e vai para a tua secretaria. A princípio, já na votação da reforma, né, Salos? Tem a votação da reforma, que a princípio vai ser dia 12 de janeiro. O senhor fala da reforma administrativa, que o executivo está caminhando para o legislativo. Isso. Então, assim que for sancionada, sendo aprovada a reforma, for sancionada a lei, a secretaria já vem, o departamento já vem lá para o desenvolvimento econômico, né? A princípio, acho que já antes do dia 19. É que 19 eu acho que vai ter, sem ter a solenidade, porque eu recebi um convite, dia 19. Um pré-convite, enfim. Até porque, né, Salos, a parte do turismo tem a Michelle, então ela, já estou conversando com ela, pegando bem as coisas, então, a princípio, sim. Sobre a incubadora, o senhor fala, que cara o senhor pensa em dar para a incubadora? A gente vê muitos municípios, Porto Alegre e outros do nosso porte também, apostando em inovação. Que olhar Erechim vai dar para isso? É um dos focos também da secretaria para os próximos anos, né, Salos? O que acontece? Se nós analisarmos, por exemplo, Porto Alegre. Porto Alegre tem o Instituto Caldeira que tem, claro, é um outro patamar, é capital, tudo, mas lá, por exemplo, tem entidades financeiras lá dentro, bancos, empresas de grande e médio porte. Sai de lá, por exemplo, tu entra no Instituto Caldeira, eu não conheço pessoalmente, mas pelas pesquisas, tu sai de lá, por exemplo, com a tua empresa pronta, quer crédito, tu vai na sala ao lado. Então, conversei já com o vice-prefeito Flávio, nós estamos pensando e vamos focar bastante nessa parte de inovação e tecnologia. Até porque quanto mais tempo a gente demorar, mais a gente vai ficar para trás nesse processo. Exatamente, temos que sempre dar o primeiro passo, né, Salos? O senhor passou pelo Senai e cabe à tua secretaria também estimular, a partir de parcerias, enfim, a formação, a qualificação profissional. Sim. Sobre esse aspecto, aliás, o prefeito Polis, ele fez referência a isso na manifestação dele durante a sua posse. O que está sendo pensado para a gente estimular, para a gente melhorar esse nosso processo de capacitação profissional da população erechinense? Sim. Então, no ano de 2021, também comandado pelo secretário Hernani e o secretário Flávio, teve já os cursos de qualificação, inclusive tem alguns que já estão em andamento. Teve a formatura de alguns cursos, né, no ano de 2021 ainda, consegui acompanhar. E também tem alguns cursos ainda em andamento que, devido à carga horária, né, vai se arrastar por 2022. Também já se tem um edital em aberto, né, em torno de 11 cursos para
também focar nessa parte de qualificação das pessoas. Que a formação ela é contínua, né, Salos? A formação é contínua, ela não pode nunca parar. Termina uma etapa, vai para a próxima etapa. Então, está se pensando nessa continuidade dos cursos de qualificação, através de mais cursos, tentar focar alguma coisa também na parte de turismo, curso de qualificação na parte de turismo. Também está se pensando na secretaria. Nós queremos fazer agora, até o primeiro trimestre, um feirão de empregos para dar respaldo também para as indústrias, comércio, enfim, as empresas que precisam de mão de obra. Nós vamos dar esse respaldo, fazer os feirão de emprego. Nós queremos que as empresas participem. Eu sei que as empresas muitas vezes cobram, nós não temos mão de obra. Então, nós vamos fazer os feirão de emprego, nós queremos que elas venham participar. Até, né, nós estamos pensando em feirão em um, dois bairros, daqui a pouco pegar uma parte da cidade, por exemplo, fazer um no bairro Progresso, um nas Três Vendas, e fechar um maior no centro. Então, está se pensando nisso, queremos fazer isso até o primeiro trimestre deste ano. Paralelamente, também a gente tem, por exemplo, estava conversando com o novo presidente da CIMIC, a Associação dos Corretores de Imóveis e Imobiliários, eles pensam em fazer também um feirão da construção civil, algo do gênero, não necessariamente construção civil, mas algo ligado a essa atividade. Vão procurar o poder público. Que visão o senhor tem a respeito disso e da FRINAP, que o presidente da CIE já anunciou para o fim do ano? É um grande desafio, em 2022 e com certeza nós vamos dar, através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, ao Poder Executivo, todo o suporte que precisa para... É isso que temos que fazer, né, Saulo? Fomentar a economia através das feiras. Eu sou um grande entusiasta das feiras, porque quando você tem alguma feira, vem pessoas não só de Erechim, mas também da região inteira. E na Expo, que teve ano passado, que foi um sucesso, já deu para ver que até o ânimo das pessoas é outro. Com os empresários que eu conversei, se não fechou o negócio ali, tem muita projeção de negócios à frente, né? Então, com certeza, vamos ser parceiro, vai ter a FRINAP. Tem orçamento para isso tudo? Não sei daqui a pouco na quantidade que eles querem, mas isso se ajusta entre geralmente o pessoal quer bastante, a entidade, né, e o poder público, e se chega num valor que fica bom, né? Não, nem de mais, nem de menos, mas que fique bom e que dá para fazer uma feira do tamanho que eles consegue portar, né? Voltando para a secretaria, a gente tem um eterno dilema, né, uma dicotomia, digamos, entre o grande empresário e o pequeno empresário. Como é que o senhor vai tratar, e o médio, enfim, no meio desse caminho, mas o grande diz, né, que sempre quer mais e o pequeno diz que o município beneficia o grande, deixando o pequeno de lado. Como é que o senhor vai resolver isso? Salos, no meu ponto de vista, na minha opinião, nós temos que tratar todos iguais. Todos iguais, porém, daqui a pouco tem as leis dos incentivos. Carga de brita, beleza, que a carga de brita, quantos metros cúbicos, conforme o aporte de cada empresa, né? Então, tratar todos iguais do mesmo jeito. Isso é bem tranquilo. A atração de investimentos externos. A gente tem uma realidade local que tem uma fila de espera grande para o David Zorzi e também para o distrito pequeno, né? O menor é esse que vocês vão constituir. Mas a gente pensa, o município pensa em atrair investidores externos, empresas externas para se estabelecerem aqui? Quando você fala em economia, novas empresas, claro que é muito importante ter empresas de fora, mas eu acredito que mais importante, a gente tem que trabalhar sempre em duas frentes, valorizar os nossos empresários, nossos empreendedores locais e também dentro do possível também se buscar investimentos de fora. Nós tivemos aqui nos últimos anos investimentos de fora que foram muito importantes. Cito aqui o Passarela, o Mercado Passarela, a Avan. Então, é muito importante, sim. Essa parte aí, Salos, vou ter que ver no decorrer de como vai o mandato, como vai a atuação na secretaria, para se pensar em se buscar, mas Erechim está de portas abertas, tanto para os empreendedores locais, como para os que pensam em investir aqui. A nossa cidade é uma cidade forte, com pessoas do bem, pessoas trabalhadoras, que o nosso principal programa social é emprego. As pessoas tendo emprego, elas conseguem se virar. Tendo emprego, já muda a tua autoestima, já muda tudo. Então, Erechim está de portas abertas, tanto para os empreendedores locais, como para os empreendedores que pensam em investir aqui em nossa cidade, com o mesmo suporte, sem essa distinção. Perfeito. Para encerrar rapidinho, microcrédito, alguma novidade para esse ano?
Não, a princípio não, Salos, não consegui me inteirar bem do assunto, tá? Mas a princípio mantenho o que vem sendo tratado. Tem as linhas de crédito normal, né? Que daí é com uma taxa mais alta, mas sobre um segundo programa que seria, né? Que esse programa do microcrédito, o Crédito Mais, né? Foi o juro subsidiado pela prefeitura, né? Então vamos analisar bem os dados e vamos ver daqui a pouco se nós temos possibilidade, como o Poder Executivo, a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, lançar a segunda edição do programa, que com certeza também fomenta a economia, gira o dinheiro e fica aqui o dinheiro no nosso município. Perfeito, Emerson. A gente teria outros assuntos como desburocratização da máquina pública, né? O que pode ser feito, enfim. Mas talvez fique para uma próxima entrevista. Tenho certeza que o senhor vai ficar os 3 anos na secretaria até a eleição, até o fim do mandato? Sim, exatamente. Essa é a ideia? A ideia é ficar até o tempo que for necessário aí que dá para fazer um trabalho. E depois, concorre a vereador ou já está pensando em voos mais altos? É, daí lá na frente eu vou ter que me licenciar e voltar para concorrer a vereador. Não tem ideia de concorrer a alguma coisa diferente de vereador? Não, vamos um passo por vez, né, Salos? É cedo ainda para nós tratar lá da frente. Tá bom, primeiro tem que trabalhar e mostrar resultado, isso, né? Isso mesmo. Emerson, obrigado, boa noite, satisfação, prazer e sucesso. Eu que agradeço, Salos. Muito obrigado e sempre à disposição tua e de todo o Grupo Bom Dia. Muito obrigado. Um abraço. Tchau, tchau.